fazer o Clips. Conectar mais de gel, acabou se machucando. Rick e Bruno estão um pouco mais abaixo, tem que chegar. Master também direta, caiu. Hein? Briga direta, senhoras e senhores. Didi tá no chão. Nossa, Amazon Clips caindo na sétima colocação. Equipe da Miners, excelente. 4 abates, 1 avanço forte. Aí o jogador se movimenta também, tem mais briga. Olha a SS brigando. Netshoes, Miners do outro lado. Broilo. Aí o jogador daquela movimentada. Field no solo vai colocar ele no jogo, olha. Vai colocar ele no jogo mais uma vez. Fênix passou. Ainda no game. Field no solo também, meus amigos. Aquela briga franca, aquela briga justa. Na atividade. Segura a granada. Arrisca pra cima do inimigo. Passou do vazio. Não acerta ninguém. Broilo tenta acertar o dano ali pra cima do seu adversário também. 51 de vida pra ele. Complicadíssimo pro jogador. Complicadíssimo. Só que tem o Fênix também eliminado, preparou a granada, que tabelada, bem demais ali, bem demais, só mais um jogador, Jubinha, é com você agora, Jubinha, mais um gelo feito, virou X1, na atividade, aí o jogador só esperando pra tentar aquele cap, hein, tem que ser perfeito, tem que ser aquele dano maravilhoso, esperou, na atividade, virou X1, Jubinha do outro lado, arrisca, mais uma granada pra cima do jogador, vai tentar, só, será? Não consegue, não deu tempo, na atividade, mais um gelo feito, tá no jogo, virou X1, descarrega pra cima dele, Jubinha, bem 3 demais. 3 abates, Foninha. Acabou caindo o Lobato, vai ter que proteger, olha o Vops avançando também de lança, Juan vai levantando seu companheiro, eles perderam, Vops! Finaliza um e derruba mais dois, o Vops! Foi absurdamente calculado o Prozinho tá sozinho, vai brigando com vários, o Vops já finaliza mais um, vai tentando trocar o Prozinho, tá on fire no dia de hoje, mas foi eliminado! E Squad Wipe pro Corinthians em cima da B4. Chinês, olha o Cias, arrisca, granada pra cima do jogador também, pra quem será que vai? Mais uma, duas, seis, não para, Cias! Tem japa no chão, Romeu, acerta o jogador, vemos aí o Cias, vem bala pra cima do jogador, como já foi pro chão, acaba caindo, Nobru, acerta aquele capa, arrancou o capa, tem pois, cuidado, garoto, olha o Nobru, mais um gelo feito, tem que ser rápido demais, Fak, dois jogadores no jogo também, com a Mag pra fazer cantar agora o Fak sozinho, o único jogador da squad, é pra levar, meu amigo, é pra tentar levar, mas deu tempo, recoloca o companheiro no game mais uma vez, ele garante pelo menos eliminação, acerta aquele capa, olha o Fak, pra garantir o Buia, mais meu um Deus. Dano marca, Buia fica com o fluxo naquele Buia, maravilhoso!